minha choca, e dormi fusca, vata do gota. Esgrutemos mota, carinha choca, e dormi. Pa quem tá
podem fazer quatro. Não tem problema. Quem quer me ver está corta a dizer, não é perfil mesmo. Quem quer me ver da corta a dizer, não. Ce la nice. Lembrava o bota comi chef chef cook, a vossa. Bota tem que ter, tem que estar inventar. Ah, tem que estar com inventar. Cook tem que ter inventar. Mais boa. Era de passar em cima de Lastuan, fica perto do chef cook. Yes, é nice. Chef cook. E a travental, boa. Já. Cabelo verde, ventala. Cabelo ventala, ok. Boa. Boa. Agora não te passar para. Não passar para Toal. Boa, Toal. Vou memorar. Nós encontramos em casa de Neis. Neis Santos. E para não te experimentar se a especialidade que ele faz ali. É na casa de Neis. Ok, Antoninho. Agora vem tomar, por favor. Neis Pan. Yes. Também, yeah. Estou lá no casa de Nai Santos, Lourdes Prado, família, de Lexington, Tom, ok, e comemorar esses bons momentos. Vamos fazer uma fotografia para aí também. Bons momentos, mano. Te apanha tudo, te apanha. Te apanha tudo. Tony, nice in the house. Tony, in the house. E Rui Lastuan. One in the house. One more time. Lastuan in the house. One more time. Vê que eu estou na sala. Ok, agora eu te passar para a cozinha de Nice. Onde nós devemos encontrar frigorífico com argumentos. Cozinha especial na casa de Manuel Santos. Ele disse que vai estar a fazer aquele grande. Aquele grande palma, ok? Já estou aí no estante. Estante. Ok. Agora não te passar para. Cozinha, não te bem. Não te bem espiar esse grande arroz que ele faz ali, sim. Grande arroz e um guisado muito especial, muitíssimo especial. Isso tudo é ao redor da casa de Nice. Nice, parabéns. Agora não devem ter o senhor cozer Nice. Nota 10. Fiz uma comida muito especial. De onde é que já ficar com uma pequena ideia? Como poder fazer assim de Antônio também. Okay. Muito obrigado, Neis. Nada, até Mariano. É com muito orgulho que não tenho na casa de Neis. A segunda vez ali, mas muito espetáculo. Um grande amigo meu. Receber gente aí de uma forma bem razoável. Agora passar para Lastuan. Incrível. Minha fã de arroz, mas arroz lhe sim, creio. Que tem ninguém nem mulher que curte. A comida está muito especial. Né? Casa de nota 10, casa de nota 10, casa nota 10. Mas se não está podendo dar nota 100, está dando nota 100. Por acaso. Agora vou te passar para a tua ideia, a tua maneira, vou te achar essa comida de Nice. Ah, rapaz, menino nem palavra, nem sabia se não tinha especialista na cozinha moada de Nice. A partir de agora já não se vê, em qualquer momento que não precisar de um especialista, a não saber onde é que não te vê achar, ok? E quer dizer que não te levou uma pequena ideia, né? Ideia já não te levou uma pequena ideia, e para a comida que nós bradamos fazer é nota 10. Okay. Tá, obrigado, obrigado pela tua ideia. Respect. Dá uma sugestão lá também. Obrigada. Eu disse que os outros estão existindo nota 100, um palmo está na nota 100. Ok? Dá esse palmo. Os outros sabem, mim não tem muito palmo, mas para mim tem muito palmo. Também, me é muito pouco de falar. Mas me dizer que meus grandes amigos sintam tão, que não te relaxar 100%.
Hoje eu tinha a obrigação de fazer uma boa comida para jogar com ele. Não é só engenharia, como te entender. Ok. Tenho a área como te... Vou te exercer. Boa, boa. Então, muito obrigado, Nais. Muito obrigado. Agora vamos comer. Vamos comer. Okay. Fazemos lá um cheers. Ok. Last one, vamos. Last one, vamos. Onde é que é o palmo? Onde é que é o palmo? Thank you. Ok. Então vamos. A comer. Boa. Bye.